Fala galera, beleza? Como é que vocês estão? De boa? Bom, Maicon falando aí, sejam todos muito bem-vindos ao canal Shalom Centro Automotivo. Galera, é o seguinte, estou com uma Mercedes aqui 2013 1.6 Turbo, tá? Topzera, ó, essa daqui, opa, parece aí. Essa aqui é aquela duas portas, tá? Versão Sport aí, teto panorâmico, ó. Opa, top, tá? Com barulho, ele tem um barulho feio aqui, né? O cliente até achou que era alguma coisa de turbo. Que tinham falado para ele que era alguma coisa de turbina, tá? E vazando, tá? Ele tá vazando água pela tampa, tá? Então o carro funciona, daqui a pouco ele começa a escorrer e verificar o líquido de arrefecimento no painel, tá? Desse carro. Então ela tá com um probleminha aqui na tampa e eu vou mostrar para vocês aqui, ó, barbadinha, facinho da gente resolver. Bora a vinheta, vou mostrar a vinheta, depois eu vou mostrar o barulho dela para vocês verem. Aí galera, seguinte, esse aqui é uma W204, tá? Tem 91 mil quilômetros. O barulho, qual que era o barulho que ela tinha? Apenas a correia, tá? A gente trocou a correia. Deixa eu ver, mostrar pra vocês. A correia tá bem velha, galera. Correia original ainda dela, tá? Correia alemã da Mercedes mesmo, tá? Deixa eu ver aqui pra vocês verem. Mercedes-Benz, quer ver? A correia já tá bem feinha mesmo. Galera, não sei se vocês vão conseguir pegar, mas ela tá escrito Mercedes aqui, ó. Aqui, ó. Acho que não dá pra ver, né? Mas é original, ó. Ela tá bem desgastada já. A correia, tá? E um barulho feio, viu? Um barulhinho feio dela, viu? Bom, o barulho zerou, tá? Coloquei uma corrinha nova lá, o extensor tá tudo ok, né? Bom, ele tava aqui perdendo pressão. Por que ele tava perdendo pressão da tampa? Tá vendo que eu resolvi, ó? Ele vazava água pra todo lado aqui, tá? Resolvi como? Apenas o O-ring, tá? Essa tampa tem um O-ring de um anel de vedação. Eu troquei o anel dela, zerou, tá? O anel que eu coloquei um pouquinho mais grosso, que esse aqui que ainda é original. E pronto, não precisou nem trocar a tampa, galera. Ficou filé, tá? Então é o seguinte, ó, você que tem uma Mercedes vazando pela tampa, verifica o anel aí da tampa, talvez você não precise trocar a tampa, tá? Esse aqui não precisou, ficou ótimo o carro, tá? E o barulho também sanou só trocando a correia, esse carro tem problema de correia, tá? Tudo bem que ela já rodou bastante, né? 91 mil, 2013 para trocar a correia, tá bom, né? Então eu vou funcionar ela ali para vocês verem ali, ó. Vamos lá, galera. Rapaz, eu entro na Mercedes, dá até saudade da minha, viu? É saudade daquela branquinha, viu? Show de bola, igualzinha aquela que era minha. Só que a minha aqui era escovado, né? Esse aqui é branco. Ó, galera, 91 mil, tá? De boa. Ó o barulho, zerou, galera. Zerou, ficou top o barulho dela. Show de bola. Carro que já andei bastante, funcionei bastante ela, né? O filé. Galera, simples, sem trocar a correia dela é tranquilo, sem novidade, tá? Troquei a correia, um pouquinho. Ele ficava descendo água daqui, ó. Descia água. Tá vendo o canalzinho aqui, ó? Tava enchendo de água isso aqui, tá? Então, zerou, ficou top. Você que tem uma Mercedes aí, tá? Fica esperto aí, galera. De repente pode ser coisa simples aí, beleza? Aí galera, mais uma pra conta, hein? Top, hein? Mais uma Meca aí, revisada aí, show de bola. Simples, tá? É um carro, assim, um carro robusto, primer, tá? Mas simples de resolver. Você viu o barulho chato com o modo ativo? E até na hora que esquentava bastante ele ficava aquele barulho, tá? A água também, se vacilar perde até o motor, né? Se o cara não... Ainda bem que ela avisa lá que tá com o líquido de arrefecimento baixo, tá? Mas é isso aí, galera. Gostou? Deixa um like, não é inscrito, se inscreve no canal. Quiser trazer sua Meca aqui, na descrição do vídeo tá o meu WhatsApp. Chama no zap e vamos agendar para chegar no dia ela receber aquela manutenção top
E lembrando que estamos localizados em Ribeirão Pires, São Paulo. Um abraço e fui!